Começando mais um vídeo com vocês, se vocês viram até o final ontem, viu que deu merda, mano. Então, eu chamei um táxi, o carro foi lá pra dentro, velho. Puta que pariu, bicho burro da porra, velho. Já deixa o like, se inscreve no canal, reativa o sininho aí. Mano, eu tenho que recuperar minha moto, filho. Vou recuperar minha moto. Mas tem que ser rápido, a merda do taxista entrou lá dentro, velho. Não é o bicho cego do caramba? Vem, porra, antes que os caras voltem, mano. Vai, tiozão. Se você não viu o vídeo de ontem, vê, mano. Pra vocês entenderem o que tá acontecendo, filho, senão vocês vão ficar perdidos. Vê o vídeo de ontem. E aí, mano? Porra! Bicho cego, velho. Ô, meu patrão. Doutor. Tava ali na frente, não viu, mano. Ah, desculpa. Ah, é tu, careca, né, mano? Pegou táxi. Sou eu, carequinha, pô. Tô trampando táxi, mano, aí. Mano, você vai entender o que aconteceu, velho. Que foi, velho? Vai indo. Para não. Pode ir reto, rápido. Ah, bora. A parada é o seguinte, tá ligado? Aquelas motos que você falou que passou lá aquela hora? Sim. Eu falei que não dava nada, né? Ah. Então, me pegaram e me trouxeram pra cá, mano. Rapaz, se eu lhe falar que eu encontrei a polícia ali e dois caras mortos e uma moto branca, eu acho que é a sua, viado. Vai lá na polícia, vai lá. Perto do presídio lá, vamos lá. Será que é lá? É, estava em cima da ponte, não tava? Isso, ali na. Eu vou lá onde tu tava. Senta o pé, mano, senta o pé, você é o máximo que você vai? O exército e sua moto, é o máximo, o carrinho vai. Que nadar. Isso, mano, que carro é esse? É um Mercedes, velho. É. Ih, o pai do céu, ele estava lá, mano. Pera aí, aqui não pode descer, não, pera aí. Só dá a volta ali na frente. Rapaz, o cara levou minha moto, velho, minha pistola. Rapaz, esses caras é foda. Ixi, velho, você tava armado, os caras levou, velho. Levou, mano. Ruim que tava em quatro, né, velho? Não tinha como reagir, você véio. Tem porte? Tenho. Então, se tiver, a polícia lhe devolve, tá? Tranquilo, vamos lá. Ela devolve, mano? Sem custo? Sem custo, né? Porque você foi assaltado, você tem porte, ela tem que devolver. Ah, eu não sabia dessa não, então tá de boa, então, mano. Então, eu acho, né, porque... Ah, você acha, seu trouxa? Você tá mandando um papo errado, porra? Caralho. Vamos ali na frente ali, velho. Porra de achar, mano. Mano, eu vou pegar minha moto hoje, velho. Quero nem saber, tiozão. Tava na mal boa, me abordaram, pá. Se quiser, pode ir na contramão que eu explico, mano. Se você... Ah, beleza. Coloca... É, então. Pode ir na contramão. Essa... É, pode ir que eu explico a eles lá, mano. Ele tá indo na contramão aqui, ó. Olha lá. Passa direto. É a sua moto? Mano, pior que eu não sei se é a minha ali, velho. Vamos voltar ali, mano. Vai saber se é a minha moto, velho. Aproveitar que esses trouxas tá tudo morto. Ou não? Tão morto. Pera aí. Eu acho que não é minha moto não, mano. Não é minha moto não, velho. Mas eu vou levar a deles, tiozão. É, vamos ali. Mano, é uma por uma, firmão. Uma por uma. Vambora. Tá pra cá do caralho, tiozão. Já pegaram minha moto, eu peguei de vocês, mano. É uma por uma, velho. Eu só tenho que esconder essa moto em outro lugar, tiozão. É ruim. Elas por elas, filho. Vou entrar aqui nesse bequinho aqui, ó. Eu tenho que pagar o taxista, né, mano? Cadê o táxi? Vem, táxi. Tem que pagar o cara, né, velho? Caralho, tiozão. Vou ficar sem minha moto, não, irmão. Só devolvo ela. Se ele desmanchar a minha, eu desmancho essa. O bagulho é esse. Aí, peguei a moto do carro. É, mano. Não é a minha não, mas ele... é igual a essa minha, fi. É, branca mole, sua, né? É igualzinho. Eles estavam em dois ou mais de dois? Tava em quatro, mano. Chegaram em quatro, não tinha o que fazer, porra. Né, velho? Levaram então, a porra outros... da água. É, porque se tivessem dois, nós ia procurar, porque podia estar escondido. E né? Outra, mano, eu tava na garupa, não dá pra puxar a arma quando tá muito velocidade, tá ligado? Porque a mão fica tremendo muito. Aí quando parou a moto já tinha os caras já do lado de fora, já era. Mas você quer fazer boa, o quê? Importante quer levar aqui, essa daí? Mano, a parada é que eu vou fazer o seguinte, mano. Eu tô com uma barata na cabeça, não sei se vai dar certo, velho. Eu vou levar essa porra na polícia, eu vou falar que é minha moto que foi roubada. E aí eu vou ver, quando eu for trancar, eu vou meter o louco. Aí, rapaz, isso aqui é a moto dos bandidos, tá ligado? É, faz isso. Aí eu falo lá, mano, vou ver, mano, não sei. Você fala antes deles puxarem o chassi aí, o nome. Exatamente. Pô, pronto, mas você viu a polícia indo pra delegacia? Então, quando eu vinha, que o senhor chegou ao chamado no radinho, eu vim a milhão, aí eu encontrei o EB, que é o exército lá, e outra polícia do outro lado, eu acho que era federal, não sei. Passou por mim que nem uma bala buzinando. Aí eu passei por essa moto aqui e os dois caras morreram. Acho que eles foram atrás dos outros caras. Pode ir. Deixa eu te perguntar, você sabe como é que manda mensagem pra polícia, mano? É... pra chamar ela? Não, é só mensagem mesmo ali no chat. Da cara, eu não sei, cara. Não sei se tem que mentalizar /90. Putz, pior que eu também não sei, mano. Não vou meter o louco, não. O que eu vou fazer, mano? Eu vou pegar essa moto e vou lá na... Quanto é que ficou a viagem aí, mano? Fala pra nós aí. A viagem...
vai ficar 500, porque não foi total, né? Vai tô ligado, ficar, tô ligado. Até ali só 500. Quer roubar bandido, minha filha da puta. Passa a conta aí no PayPal. Pronto, passa a minha maquininha aqui. É 1852, chefe. Ladrão. Aí, valeu, mano. Deixa eu confirmar aqui. Chegou aqui, patrão. De boa, beleza. De boa. Valeu, mano. Vou lá tentar resolver qualquer essa parada. Qualquer coisa, só chama aí. Carequinha, beleza? É só nóis. Manda aí no, Twitter. Valeu. Vamos lá, mano. Vamos ver o que vai dar isso aqui, véi. Pelo menos a moto do filho da puta. Peguei, mano. Não tô a pé, não, irmão. Prejuízo? Zero. Quer dizer, tem a arma, mas o cara for conseguir pegar a arma de volta? Vamos lá, vou tentar. Vou sentar o pé pra lá na polícia. Porra, passar por cima não dá ali da favela, porque tá tendo trocação lá, velho. Vou ter que ir lá direto na DP. Ah, qual é a polícia? Volta aí. Ah, a polícia tá indo lá pra... pra Campinho, velho. É foda, todas as polícias, velho. Passou um ali do outro lado agora. Eu vou lá na DP, vamos lá. Cheguei aqui. Cadê? Olha que tem polícia aí, fala. Olha que tem polícia. Nossa, a moto queimou agora, não é que eu cheguei, velho. Minha mãe do céu, não é minha mesmo, cara, que se lasque. Cara, a moto pegando fogo ali, velho. Deixa eu ver se tem alguém por aqui. Ó, tem um cara aqui, mano. Alô? Alguém aí? Porra, não vai ter nenhum policial aqui, mano. Ué, tá de sacanagem, mano. Alô? Alguém aí embaixo aí? Alô? Alô? Alguém aí embaixo aí? Alô? Alô? Cadê o exército, mano? Cadê o exército, velho? Pode ser o exército. Tem aquele cara que chegou ali de carro agora, não sei quem é. Não sei se é bandido. Chegou um cara ali, velho. Vamos ver se é policial esse cara, velho. Tá policial, irmão? Tá policial, velho? Tá, tô querendo um também. É o quê? Tô querendo um também. Ah, tá foda. Tem policial aqui, velho. Ah, carai. Vamos lá, vamos esperar, velho. Olha aqui. Americano? Assim que aparece o policial aqui, eu volto, mano. Ô, seu policial. Opa. Policial. Puta que pariu. Aí é foda, hein, mano. Ah. Essa é minha moto. Que é? Vou ficar sem minha moto. Ué. Tá que pariu, hein? Meu Deus, ainda caiu no chão, velho. Bicho é burro, né, velho? Olha isso, velho. É, cara. Porra, quando tem policial, o cara sai de serviço. Ué. É, tá, mata tudo. Que isso, né? Que isso? Mano, eu vi isso que o policial roubou minha moto? Pegou tua moto. Acho que era tua, né? Oxi, não, você vai ter volta, irmão. Não quero saber, não. Oh, o cara levou minha moto, velho. Essa eu não entendi, não. Vou ficar aqui esperando, beleza. Tá tranquilo. Não tem policial, mas o cara sai de serviço e do nada leva minha moto. Tá de boa. Não entendi nada. E o flamenguista tava onde? Tava lá na garagem com tua moto. Com aquela... roxa. Pode crer. Tava não, ele e um cara ele... de máscara. Não, então, se liga. Tava ele, um cara de máscara sem camisa, aquelas máscaras que parece que o cara enrolou uma cueca na cara, tá ligado? Tô ligado, foi o cara que me pegou. E o outro cara com um casaco preto, todo preto, com a imagem branca no casaco. Mas aí tem um problema, passei de carro do lado deles, tá ligado? Os caras tava falando que ia desmanchar, mano, nessas horas, né? Pode crer, aí que tá, mano, o trouxa tá achando que aquela moto ali é a minha, mas não é, é a deles. Eles vão não desmanchar é? A moto deles, mano, tá ligado? É a XT roxa? É, a minha. Ali, ela tá ali de volta, não tá vendo ela ali? Ah, mas essa dali é a XT preta, né, não? É a mesma que tava ali, mano, não sei o que aconteceu não, fi. Não, mas essa informação, porra, vale ouro, mano, você não tá entendendo, porra. Tem um policial que é bandido aqui, porra. É, também tava ligado nisso. O cara tava com o cabelinho meio louro, né? Meio então, camisa do Flamengo, pá. Essa informação vale ouro, mano. Esse aí tava a rodar fácil, deixa quieto. Aí, tipo, eu só não fui atrás do cara, tá ligado? Porque senão ia dar merda pra mim, que os caras tava com cano lá. Então tá, eu já tô ligado, olha só. Eu tô na fita aqui, é que tu tá entendendo. Esse cara, ele é policial, tá se desfazendo de policial. Mas ele usa roupa igualzinho os caras do Campinho, mas tem tipo papo com os caras da outra favela lá, velho. É, então. Porque foi os caras da outra favela que me pegou, e é desse jeito aí mesmo, de sem camisa, no capô. É, então, ele tava com uma cruzinha, até uma tipo uma Julietezinha. Pode crer, nossa, essa informação é uma delícia, hein, mano. Você não tá entendendo, velho. É. Essa informação vale muito ouro, velho. Agora só tem que ter policial aí, né, mano. É, deixa ele no cara, deixa quieto aí a parada.
Lá. Tá tranquilo, nossa, velho. Isso vai valer muito dinheiro, vocês não estão entendendo, velho. Eu vou arrancar uma grana pra passar essa informação. Eu não. Porra, não tem policial, mano. Tem pessoa querendo, mas não tem policial. Aí é foda, né, irmão? É foda, mano. Olha o chinelinho dele ali. Mas você já tá aqui faz algum tempo? Rapaz, pouquinho, mano. É tenso. Mas falar já tá vindo aí já. Mas que você vai fazer o quê? Denúncia? Como é que é? Nada, pô. Vou conversar aqui, mano. Tô querendo fazer o porte de armas. Pode crer. Mano, o tênis desse cara é azul, velho. Tá porra. Eu não vou meter loucura nesse cara aqui não, velho. Aquele lá, tá só bebendo água lá? É, aquele tá bebendo água já tem um tempinho, mano. Vai ficar com barriga d'água, Jesus. Caraca, cadê essa polícia que não chega, mano? Meu Deus do céu, velho. Vambora, porra. A cidade tá cada vez mais perigosa ainda sem polícias. É, pô, tá difícil. Não, polícia tem, só que as polícias daqui só sabem boa da gente, não tem nada a ver com história, pô. Não, a polícia daqui só sabe entrar na favela dos outros, tá ligado? E não fica um aqui pra atender, tá ligado? Isso é complicado. Não tem um delegado, é difícil. Se tivesse, acho que estabelecido horários, diários, sei lá. Pode crer. Porque é extremamente necessário isso. Deixa eu ver aqui se eles estão aqui. Acho que eles estão aqui embaixo, eu vi um negócio. Mano, tem uns caras andando de moto que eu tô achando que esse cara tá metendo um louco pra me pegar ali, velho. O cara tá de tênisinho azul, parece ser dos caras lá, velho. Vou dar uma descida aqui, mano. Não quero saber não, tio. Olá, tô metendo louco, velho. Será que eu vou fazer? Eu vou dar a volta e vazar daqui, mano. Tiozão. Não vi nenhum policial aqui. Vou dar a volta, tio. Eu vou dar o pé daqui, mano. Aí depois eu volto, velho. Você é louco? Aquele cara que chegou ali é meio esquisito, velho. Vou vazar daqui, mano. Vou vazar daqui que tá ficando muito estranho isso, velho. Eu vou entrar aqui, ó. Você é louco, mano. Tá ficando muito estranho isso aqui, velho. Deixa eu ver essa porta aqui. Eu vou entrar aqui, velho. Pra saber o que que é, não. Polícia Federal. Pronto. Tá bom. Melhor local do que esse aqui não tem como, não, velho. Entrei na Polícia Federal. Alô, polícia. Pô, se é Polícia Federal, eu posso entrar aqui, mano. Alô, polícia. Alguém da polícia? Alô? Mano, vazei de lá, fi. Os caras tava querendo me pegar ali, eu tenho certeza, mano. Até que enfim, achei policial aqui. Caraca, velho. Tá doido. Ô, policial. Opa. O senhor pode estar me ajudando aí? Pois não, o que seria? Então, é que... Será que tem como entrar em contato com alguém do exército? Tem sim. Acho que... Ou você fica esperando aqui, né? E fala que você tá precisando deles aqui. Aí eu mando no cupom aqui pra eles aqui pra eles tá vindo pra cá daí. Ah, se o senhor puder fazer isso, seria uma boa, senhor. Tá certo, então. Vou estar me comunicando aqui com eles aqui pra ver se eles respondem aí, correto? Correto. Eu espero ali na frente ali. Beleza. Eu poderia falar com eles? Poderia, mas eu tô vendo que tem alguém infiltrado entre eles e eu não sei quem é, tá ligado? Vou ter que arriscar só com o exército, mano. Vou falar só com o exército, tá ligado? A gente pode ir em um local mais reservado, tá conversando? Certo, posso estar usando o... Pode, tem essa linha aqui, tem essa linha lá em cima, se quiser usar. Certo, vou lá em cima então. Me segue aqui, Steve, mostra aqui. Se eu no meu território aqui, onde você não tá, onde é essa linha aqui? Tem. Mano, vai dar ruim esse negócio aqui que eu tenho aqui pra falar pra ele, lá de cima, mano. Lá de cima. Eu tenho que ser com o exército, mano, não pode ser outro policial. Aqui, mesmo. Ó, pode vir aqui. Lá de cima? Pode ser, aqui, ó. Vem cá. Porque aqui o local é muito grande, sabe? Complicado. Caralho, mano. Tanto lugar pra poder passar, velho. Que é a nossa cozinha aqui, general, que tá um pouco sujo, mas... Vai que vai dar isso aqui, precisa de alguma coisa, água. Quer comer alguma coisa? Mas é... Pode estar conversando com ele aqui, fica à vontade aí, senhores aí. Então vou começar do início ali. Foi a equipa do senhor que tava parada em cima de uma ponte, com um cercado. Sim, foi passar. Umas motos, não tava ali? Isso. Bateu? Tava ali. Não sei se você viu que uma moto passou direto. Passou duas, no caso, né? Não, passou uma, acho que foi uma que passou direto, se eu não me engano. Isso. Que tinha uma pessoa na garupa, que era eu que tava naquela garupa. Certo. Era eu. Aquele grupo tinha me sequestrado. Me sequestrou, certo. Roubou minha moto. Aí, correto, me levou pra aquele local meio escondido que tem depois daquela ponte, depois você vira à direita. Ele me deixou lá, ele tava com a AK, né? E aí... Certo. Ah tá, eu também tenho que falar que ele roubou minha arma, eu tenho um porte, né? Então, ele roubou minha arma. E aí ele tava querendo pegar dinheiro pra, tipo, resgate, né? Pegar dinheiro da polícia, alguma coisa pra me resgatar lá. Só que ele desistiu, aí me deixou pra trás. Então eu peguei, saí de lá, chamei um táxi, voltei pela mesma estrada pra mim saber se vocês estavam lá, se minha moto tava lá, né? E eu vi uma moto igual a minha.
Aí o que que eu fiz? Era... Pode continuar. Aí o que que eu fiz? Eu peguei a moto, né, e vim até aqui na delegacia. Só que chegando aqui eu vi que a moto não era minha, tá ligado? Era a moto parecida. Correto. Era igualzinha a minha. Correto. E aí eu cheguei aqui pra fazer a denúncia, né, pra ver se alguém podia me ajudar. E nada, não, e nada. Se o senhor trouxe a moto dele, melhor ainda, porque... Aí que tá, mas aí agora eu fui ver ali embaixo, levaram a moto. Tava ali embaixo. Puta, mas aí que tá, uma coisa ainda vai ficar um pouco mais estranha. Chegou um policial. O policial simplesmente tirou a roupa dele, ele ficou parecido com aqueles pessoal lá do campinho, tá ligado? Com a favelada. Certo. Pegou a moto e vazou com a moto. Ele pegou a moto que eu trouxe pra cá e levou ela. Levou ela pra longe. É aquele policial mesmo. Policial, é. Policial. Ele tirou a roupa e botou outra. E aí aquele cara que tava lá embaixo comigo, ele seguiu. Ele seguiu o cara. O cara foi direto pra mecânica. E chegou na mecânica, ele viu ele junto com os caras parecido com o que tinha me roubado. Tava conversando com os caras. Eles estão lá agora, nesse exato momento? Não tá, porque já tem um tempinho. Eu chamei vocês aí, mas... É porque a gente tava, nem tava no ação. Exatamente. E deu um branco na mente, né? Correto. Então, mas aí que tá, tem um policial aí que não é policial. Não. Na minha equipe lá, viu tudo. O cara da minha equipe lá viu, falou tudo pra gente. E assim... Eu não sei se caso ele pegou a sua pistola, vou perguntar o mesmo aqui. Se ele pegou a sua pistola, vou estar devolvendo a mesma. Ah, sim, porque o cara roubou minha pistola, roubou minha moto. Isso, ele tava com a AK na mão. É, então. Os membros teve o CPF cancelado, o Steve falou pra mim. Sim, eu cheguei lá, tinha dois caras mortos, aí eu peguei a moto e vazei, achando que era minha. É, General 2B, dá uma olhadinha nesse caso, esse armamento que você prendeu, que você falou pra mim. Se como você se encontra uma mesma pistola, qual é o calibre da sua pistola aí, É uma pistola comum. Uma pistola comum, Steve. Dá uma olhada aí, dos interprendidos, do CPF cancelado aí. Tinha 36 balas, tomara que seja a mim. Aí eu não tenho prejuízo, só a moto lá, né, velho? Beleza, Steve. Sutanhão, ele me comunicou aqui que o que ele conseguiu apreender foi um AK-47, 120 munições e um taser. Ah. Então, infelizmente, a sua pistola não pegamos. Correto. Talvez esteja com algum outro pessoa da mesma facção que ele pegou, que ele sequestrou. Correto. Mas e o rapaz que eu falei pra você agora? Qual? Do policial, que não é policial. Não, Então, no caso é o PM, no caso que você tá falando. Exatamente. Né? Você tem a característica dele? Tenho. Ele tem um cabelinho amarelo. Então vamos atrás dele aqui, vamos lá. Tem tempo? Tem, vambora. Então vamos embora. Nossa senhora, é agora. O que eu gosto de fazer é isso aí, pegar o policial corrupto. É isso, vambora. É ruim que não, hein, mano. O senhor tem alguma GoPro aí, seu Tonho? Não, senhor. Senhores, saiu algum Steve aqui de serviço agora há pouco? Negativo. Saiu algum Steve. Peça pra ele retornar aqui. O que saiu? Sim. Ixi, vai dar ruim isso aqui, mano. Fala pra ele que o general tá precisando falar com ele aqui. Vambora, mano. Nossa, esse tá ferrado. Vambora, tiozão. O bagulho ficou esquentado agora, mano. Agora vai ficar... Ficou interessante. Sotonho, qual é a cor do cabelo dele? Amarelo. Mas o cabelo dele... Pera aí, ô Steve, vem cá, Steve. Siga. Dá pro senhor tirar sua boina aí, por favor? Só um minuto, só. Só pra tirar uma dúvida aqui agora. Obrigado. É desse estilo assim, Sotonho? O cabelo dele? É, desse estilo. Só que é amarelinho. Amarelinho, né? É. Pronto. Ô, Steve, qual é o parceiro de vocês que tem uma pessoa que tem um cabelo desse jeito? Não existe nenhum indivíduo, pelo meu conhecimento. Um cabelo mais amarelo que o seu? Eu não conheço nenhum. Ele tá com a camisa do Flamengo. Ele vai ali naquele cantinho ali, ou lá dentro, sei lá, tirou a roupa e tava com a camisa do Flamengo. O que ocorreu? Um problema aqui com o senhor Tonhão, ele veio falar pra mim, aí eu quero pegar esse Steve aí, entendeu? Poxa. Já vi que esse soldado aí tá fazendo alguma coisa que é um pouco complicado pra nossa corporação. Entendi, pelo que ele me relatou aí, o que é que a gente tem que fazer? A gente tem que apurar os fatos tanto dele quanto do nosso Steve, aí a gente tem que olhar isso aí. Qual era a cor da motocicleta? Passa meio isso pra... roxa. E roxinha, preto. É uma X. XT. 660, né? Entendi. O cara tava com a camisa do Flamengo. Exatamente. Ele tava com a camisa igual a de vocês, assim. Aí ele foi lá dentro lá, tirou a farda, depois voltou aqui, não sei o que ele fez. Desceu correndo aqui, caiu, levantou, pegou minha moto e saiu com a moto. A minha não, que achei que era a minha, né? Pegou a moto. Pegou a moto aqui e vazou. Pelo amor de Deus. A moto. Tinha um cara comigo aqui, ele viu também. Tu lembra a característica dele? É senhor Tonhão, né?
É, então, ele tá passando, ele falou que o cabelo dele é igual do... igual o dele, aqui, só que é amarelo. Só que é mais amarelo. Só que mais amarelo. É, mas é por isso que eu pedi mais pra ele tirar a bolha pra ele ver se era do mesmo jeito, entendi. Não é a cor. Pegava essa XT e saía. Só que eu não tenho conhecimento quem ele era de vez. Porque geralmente a gente vê o policial fardado, a gente não tem conhecimento como que o cara é fora de serviço. Então pode mas ter se eu ouvir novamente esse companheiro... É, talvez ele tenha confundido. Talvez ele achou que a moto era dele, então... Sim, sim. Mas assim que se eu ver esse indivíduo aí, esse policial ali, que realmente tiver em serviço, eu vou estar comunicando dele, então eu vou estar perguntando o que aconteceu. Então, tem mais algum questionamento? Alguma forma não, eu informei pra ele sobre... O rapaz levaram minha arma. Eu tenho um porte. Me acompanha aqui, Otão. Vamos aqui, vamos lá dentro conversar. Vamos lá dentro aqui na salinha. Dá um pulinho aí, Vai dar em nada essa porra, velho. Eu que vou ter que ir atrás desses caras, eu mesmo, velho. Agora vai ficar doido aí, hein, mano. Pegaram minha moto, minha XT. Eu vou tentar pegar informação, velho. Acho que primeiro... Ô, vocês podem me informar se aquela favela tá tendo um problema ainda? Parece que tá dando vermelho lá? Dos vermelhos? Eu vou dar uma verificada aqui, mas eu acho que sim. Correto. Dito que no momento tá... Pô, ruim que agora eu tô a pé. Chama um táxi. Opa! Liga, patrão. Chamou aí, pai. Taxista mais caro do mundo, essa porra. Tem um GPSzinho aí. Vamos na garagem ali, velho. Ah, quer ir pra garagem daqui essa ou... Essa aqui outra? Mesmo, mais movimentada aqui. Beleza. Rapaz, só agora eu consegui sair dali, mano, daquele negócio. Só agora, bicho, mas conseguiu recuperar porra a moto nenhuma, lá? Porra nenhuma, esses caras devem ter feito alguma coisa com minha moto. Foda, viu, cara. Mas é o seguinte, eu tava lá no ponto de táxi, tá tendo uns pipocos da porra. É, tô ligado, lá tá tendo uns pipocos mesmo. Aí, sei lá, mano. Pode deixar aqui, os caras doidão ali sozinho, dançando, velho. Quanto é que ficou aí, mano? Ficou 100 reais, chefe. As taxadinhas subiram um pouquinho aí, tá um pouco. Qual que é a conta? 1852, patrão. Aê, irmão, valeu. Valeu, chefe. Obrigado. Mano, eu vou ficar com esse carrinho aqui, velho. Esse carrinho aqui, tá ligado? Ninguém rouba, velho. Eu não posso ter mais prejuízo, não, velho. Pode crer. Passar um paninho, tá sujo, hein? Tô ligado, eu vou ver se alguém passa ali pra mim, mano. Mano, tem um cara do outro lado da rua ali, que aquele cara eu tô achando que ele é do movimento, velho. Eu só tenho que saber qual o movimento que ele é, tá ligado? Se for do mesmo, eu tô ferrado, mano. Deixa eu ver com ele aqui. Opa, irmão. E aí, vai apagar não, mano? Ixi, deu ruim aí? Bateu no seu carro aí? É, o táxi se segue aqui. Mas deixa eu te perguntar, deixa eu dar um papo com você aqui, deixa eu dar um papo aí, mano. Você... Você faz alguma parada aí, mano, na rua, aí na cidade aí? Tipo, é dono de alguma coisa, pá? É, depende. O que você tá precisando? Então, mano, é que os caras acabaram de roubar minha moto, tá ligado? Aí eu queria saber se você tem alguns corre aí, consegue recuperar. Porra, e onde é que roubaram essa moto? Roubaram, tava na concessionária, mano. Os caras chegaram, me renderam e levaram. Porra. Mas foi agora? Tem uns 20 minutinhos, mano. Então, mano, pra achar aí tem que rodar, tá ligado? Tô ligado, tá ligado. E pra rodar aí... Você não tem um ferro aí, não? Tem, roubaram a minha, pô. Armado? Roubaram. Tinha, só que me levaram tudo. Os caras tava armado? Pô, tava em 4, 5. Você quer que eu solte um ferro em sua mão? É só falar. Que pô. Isso, mas é que tá, mano. Eu tenho porte, tá ligado? Tô ligado. Aí, os caras levaram o meu, agora por isso foi que eu tenho que comprar outro, mano. Aí foda, né? Porra, levaram os seus? Levaram o mó, levaram aí, tudo. Fora. Sem querer, nós dá um. Mas. Uma averiguada aí. Mas aí que tá, mas você é o quê? De algum morro, uma coisa assim? Não, não. Eu sou. Eu tô por aí, tá ligado? Não sou de nada, pode não. Pode crer, mas... Mas tem um grupo? Tem mas nada, só mano. Tu, mano. O grupo é eu só mesmo, tá ligado? É, eu tenho uns amigos aí, tá ligado? Pode colar aí pode com a gente, crer, mas... Pode crer. É tranquilo. Então, eu consegui ver o início de uma placa de um dos caras, tá ligado? É uma XJ branca com início louco. 9, mano, a placa. Mas qual foi a moto roubou sua? Com XJ... E você não quer ir lá no desmanche dar pala lá pros caras, não? Aí é que tá, mano. Será que os caras falam? Moço, eu conheço o esconderijo e onde é que os caras guardam as motos aí pra desmanchar lá, mano. Será, mano? Tá ligado? A última vez que roubou a minha, eu bati lá, já era, recuperei. Sei não, mano. Mas a parada é... Se aqueles caras passassem informação, né, de quem levou moto, pá... Quer ele dar um balão lá, bora. Tranquilo. Vou fazer o seguinte, vou dar uma volta ali em cima. Se eu ver os caras, eu volto aqui e te dou um papo. Valeu, beleza. Valeu. Os caras tá com que roupa rapaz, mesmo? Rapaz, eles estavam com a roupa mais diferenciada. Tava com capo preto, né? Um sem camisa, camisa do Flamengo, bermuda azul. Tava tudo misturado. Beleza.
Vou dar um balão aí, qualquer coisa eu te mando aí tranquilo, alguma coisa tranquilo. Aí. E aí, Baiano, o cara bateu no seu carro e foi embora aí, mano. Cara, deixa eu dar nada, aí, não. Dá nada. Eu falei com aquele cara ali que vocês estão ligados, né? Já conheci ele já lá da mecânica, lá. Eu vi que aquele carro ali, velho. Eu já dei o papo ali pro cara ver se me ajuda, mano. Os caras da favela, como eu falei, vocês estão de férias, mano. Estão de carnaval, então eu tenho que me virar, velho. Demorou. Aquele cara vai ajudar nós, velho. O que que eu vou fazer? Cadê o carro que eu peguei? Ah, meu carro tá lá do outro lado, mano. Nossa ideia. Esqueci que eu tinha deixado meu carro aqui, velho. Fique ligado aí, viu? Qualquer coisa, te manda mensagem. Valeu. Sabe por que que eu não passei mais informação? Eu não sei se esse cara é da mesma favela que os outros lá, velho. Bora dar um... Eu não sei, mano, se eles são da mesma favela, velho. Tá ligado? Você fala assim, é daquela favela tal que eles são. E aí os caras é de lá. Aí eu me ferro, né, velho? Calma. Deixa eu ver se esses caras não é. Eu acho que não é, mano. É foda identificar quem é o filho da mãe. E aí, velho? Porra, o que você fez com o meu carro, mano? Foi mal, irmão. Porra, como é que fica aí agora, mano? Que isso, eu pago o conserto pra você, meu. Toma, mas eu não sei quanto é que vai ficar isso aí, mano. Você amassou o carro ali atrás, quebrou o vidro. Ixi, quer ver com o mecânico aí? Pô, mano, eu acho que não deve ficar mais do que 3 pau, não, isso aí, velho. Não deve ficar mais que 3 pau, beleza. Não, mano. Porque eu vou te passar pro PayPal aqui, então. Demorou, 24 aí, velho. O cara é doido, mano, deu uma porrada no meu carro por trás, olha isso. Quebrou tudo. Quanto? 21? 24, mano. Aí, irmão, tá certo? Tá certo, mano. Gostei da peita. É nóis. Caralho, o cara meteu a porrada atrás do meu carro, velho. A polícia tá abordando um cara ali, ó. Até agora os caras não entraram em contato não, pra saber se achou os caras que me pegou minha moto não, velho. Ó a merda. Sabia, velho. Olha a merda. Tô todo esperando os caras voltar aqui, ó. A polícia chegou. Ô, de vermelho. Tá alguma coisa nesse bolso aqui? Não, não tem nada, senhor. Meu Deus do céu. Não sai daqui não, mano. Tô sentado aqui já, velho. Afasta os dois aí pra gente ler. Vai. Ô, rapaz, essa moto aqui é tua? Ô, camisa do PCG aí. Isso, senhor. Tá podendo prosseguir aí? Que pariu, mano. Agora eu sou obrigado a sair nessa merda, velho. Eu tava sentado ali, velho. Não, tava vendendo paninha, carajé. Opa, cidadão. Boa tarde. Tá com esse rapaz aqui? Não, tava sentado aqui, sócio. Tá certo. Tá me tendo louco, caralho? Não sei nem quem é, não. Ah, tá. Eu coloco só pra usar mesmo, se não puder. Eu vou ali na loja de shopping, tipo. O cara andando de colete na rua, mano. As ideias. Acha que pode andar de colete na rua, né? Que eu vendi ele com o paninho do moço ali. Lá, sim. Vamos lá, mano. Alguém chega com alguma informação desses caras, velho. Senhor. Pode ser aquela moto lá, hein, senhor. Eu falei pro senhor lá, hein. XJ branca lá, hein. Positivo, cidadão. Vamos lá. Nossa senhora, velho. A XJ branca tava bem aqui agora, velho. Que me roubou, mano. Nossa senhora, eles vão atrás, velho. Vai, porra. Ela ali. Eles vão atrás. Você é louco, quase me levaram junto, fiz nada. Ah, foda, mano. Nossa, eles vão pegar o cara, mano. O cara tá ali. Nossa, tomara que seja, velho. Nossa, tomara que seja, mano. Eu não vou me envolver em nada ali, tá ligado, mano? Eu vou esperar acontecer alguma coisa e eu vou lá, velho. Pra ele não ver meu rosto. Você me entregou ali, rapaz, oi? Que é? Você acha que eu escutei esse flanco da máscara do policial ali? Máscara azul, seu burro. Pegaram o cara lá agora, lá, ó. Moto branca lá, ó. Isso aí é máscara preta, cara. O cara que me roubou, porra. O cara me roubou lá. Tá entregando um cara que me roubou lá. Pegaram ele lá, ó. A motinha lá, aquela XJ branca me roubou. Os caras da outra favela. Meu Deus, está lindo. É, fi, tira a máscara, burro. Parece que é louco. Não, eu vou ir pro morro, Mas cuidado, mano. Os caras vão pegar isso aí, burro. O cara achando que tá entregando ele, mano. Caramba, bicho doido, mano. Ele tá de máscara ali perto da polícia, velho. Não tô muito seguro aqui, não, velho. Vou sair daqui, tá ligado? Eu saí daqui, mano. Porra lá, a polícia pedindo pra mim ir lá, mano. Pode tirar a moto aí, irmão? O carro? Você vai tirar? Tô esperando o cara tirar o carro de lá. Parece que ele tá morando com o carro lá. Porra, é foda, hein, velho. Puxa o seu aí, depois puxa o meu. Ele vai tirar lá. Deixa eu dar uma olhadinha ali pra ver se é aquela moto ali mesmo, tá ligado? Só pra ter certeza se é ela. É ela. Inicial com 9. É ela. É aquela moto. Eu sabia, mano. Eu ia te pegar, seu filho de uma mãe. Eu ia te pegar, mano. Aqui não tem besta não, tiozão. Carai. Uma hora ou outra eu falei que eu ia pegar, mano. Porra, o cara estacionou bem aqui, hein, mano. Porra, vou deixar ele aí, mano. Ixi. Vou deixar aqui, velho. Ô, senhor, vou deixar o carro aqui que estacionaram em duas vagas ali, velho. Vambora. Nossa senhora, pegaram a moto, tiozão.
Pediram pra mim vir na DP, eu tô aqui, mano. E aí, cadê o cara? Tem um rapaz aqui, Benin. Deixa eu ver. Ô, seu Tonhão. É seu Tonhão? Pô, senhor, mas ele tá falando, mano, perto do cara aí, senhor. Pô. Peraí, que ele já tá. Não, tá lá na frente lá. É aquele ali, né? É, eu falei que. Eu passei lá perto da moto lá e é aquela moto mesmo. Uhum. Inicial é 9, mesmo? Eu te falei pro senhor. Inicial 9? Exatamente, sim, sim. É aquela mesmo. Só um minutinho, peraí. 9-2 DP, ô Steve, é isso mesmo? Ô, seu Tonhão. Entendeu? O negócio é o seguinte, é. O indivíduo que tá na mesma moto ali. É. Com as mesmas características, era aquele mesmo que você viu? Então, senhor, como você falou, ele tava sem camisa e mascarado. Então não dá pra ver o rosto dele. É que esse mesmo indivíduo aí. Ele falou que a moto é dele, então. Então se ele tá com a moto, é aquela moto ali. Então é ele. É, deve ser ele, olha. Que é aquela moto ali tá mesmo. Certo, então. É, eu agradeço aí pela denúncia aí, vai ser cobrado isso aí, eu vou estar encaminhando ele aí, vamos conversar ele. Correto. É, parece que o senhor me acompanha aqui pra verificar algumas papeladas aqui, correto? Correto, mas não deixa eu ficar perto do cara não, só tô vendo aqui. O cara me deu uma abóbora aqui, já que é carnaval, né, mano? Vai ter que fazer a denúncia do cara. Tem um vidro que deixa o cara do outro lado e eu fico do outro. Ele não consegue me ver, não é isso não? Sim, tem. Não vai descer lá pra baixo lá, mano. Vambora. Ah, vamos pegar um trouxa. Tem caso de preocupação nenhuma. O policial não sabe andar dentro da delegacia, tá ligado? Eu já sei, tá ligado? Ah, eu sei andar dentro da delegacia. Policial... Ó, ele tem que virar aqui, ó. Se o senhor for querer ir naquela sala, se não me engano, é aqui, ó. Não, tem uma lá embaixo também que é parecida. Ah, correto. Vamos ali, acho que ele vai estar aqui embaixo. Pô, eu tenho que ensinar o policial, mano, onde quer parar. Ixi, o cara tá lá dentro. Ô, Chico, pera aí. Vítima tá aí? Pode mandar ele entrar. Tá aqui, vítima aqui. Pode entrar aí, vítima. Vamos levar lá pra aquela sala lá fechada da escola. Não vai me ver não, policial. Não quero que me veja não. Não, cadê? Deixa eu ficar escondido aqui. Leva o cara, mas não quero ficar aqui. Não quero que me veja não, mano. Vou levar o cara. Vou esperar ele botar ali na salinha preta ali. Correto. Né? Esse cara é principiante, tá ligado? Eu já tô ligado, mano. É um policial burrinho. Por isso que eu já tô me escondendo aqui, mano. Pô, o cara quer falar meu nome perto dos caras. Parece que é doido, mano. Pô, pode vir aqui, pode ficar tranquilo aqui. Ah, correto. E ele consegue ouvir também não, né, senhor? Consegue ouvir minha voz. Porra, qual é desse cara, mano? O cara tá lá dentro, velho. Me acompanha aqui, ô. O cara tá ali, tá não, senhor? Certeza que o cara não me vê ali, né, senhor? Não vai te ver, pode ficar tranquilo. E a voz? Pode ficar tranquilo, é só pro senhor reconhecer, presta atenção. Fala uma frase que ele falou pro senhor, que um deles falou pro senhor, o senhor lembra? Levanta a mão. Ah, então eu vou estar conversando com ele, vou estar pedindo algumas frases de sequestro aí, o senhor vai estar ouvindo, vai estar repetindo, vai estar vivendo ser ele, tá? Pode vir aqui, ele não vai te ver, pode vir tranquilo. Aproximadamente 2 horas atrás, aonde o senhor estava? No trabalho, senhor. O senhor trabalha no quê? Leiteiro. Leiteiro? Como funciona a profissão de leiteiro? Você pega as garrafas vazias lá na Munation, certo? É esse cara. Eu falei que eu era leiteiro, vocês lembram? Eu pegar 3 mochilas. Ele acabou de falar, só porque eu falei que eu era leiteiro. Depois vou pra fazenda, tiro o leite das vacas. Fico rodando as vacas, né? Elas ficam secas. Aí pego o expediente lá e vou entregar na Colômbia. Tá bom. Você tem quantos anos mesmo? 21. 21? 19. Mano, e o cara parece que foi que pegou a moto aquela hora. Você nasceu em que ano? Sim, 19. Vixe, tô lembrado não, senhor. Minha cabeça não dá pra isso não. Minha mãe morreu já, faz tempo. É esse, não, mano. Mas aí, a pergunta não é se tua mãe morreu. Que é ele, tio. Minha pergunta é se tu sabe onde que você nasceu. Seguinte, Joe, a partir de agora, todas as perguntas que eu vou perguntar pro senhor é com. O senhor vai ter que responder com toda a veracidade possível. Tudo que o senhor falar tem constado em sistema. Tá, tem constado no nosso registro. O senhor foi preso. Antes de limpar sua ficha, o senhor foi preso no quê? Tráfico. E não lembro mais. Não lembra mais, né? Lembra não, né, seu trouxa do caralho. O senhor tem que veículos na tua garagem? Veículos? É. Tem uma XT, uma XJ. Qual que é a cor da tua XT? Não sei não, já não olho. Como não sabe? Não sabe? Cara, se não souber a cor da tua moto, vão te levar e vão pedir pra tu mostrar lá. Não é a XT dele, porque acho que é branca, seu, que ela saiu toda. Nós vai te levar lá e nós vai te lá olhar, cara. Daqui nós vamos pra lá direto, é bom tu mandar ideia, quanto mais tu trocar ideia. Não é esse cara o dono da XT, pô, você é o dono da XJ, burro. Você me ajuda, eu te ajudo. Vou pedir pra você repetir algumas frases agora, tá? Agora que é a hora. Eu acho que não foi isso que me roubou, não. É, com entonação, tá? Fala pra mim,
Levanta a mão. Levanta a mão. Mão na cabeça. Mão na cabeça. Isso aqui é um sequestro. Isso aqui é um sequestro. Fica aí quietinho. Fica aí quietinho. Ele sim. É o cara da arte da XJ, tá bom? Okay. Bora um pouco aí. Põe aqui. Vem cá pro canto. Vem aqui no canto. Conheceu alguma coisa? Assim, ó, esse rapaz não é o cara que me roubou. Ele tava junto. Esse cara... Ele veio pra escoltar. Porque na primeira vez ele levou nós lá na praia. Me levou na praia. E esse cara tava junto. Foi lá que eu peguei a placa. E era esse cara aí que eu lembro... Eu lembro a hora que ele falou comigo. Ele falou alguma coisa comigo. E eu lembro que era uma voz um pouco diferente. Ok, só pra confirmar. Ô, Steve, a placa dele é 92 EP. Eu lembro do 9, como eu falei pro senhor aquela hora, eu lembro do 9. E é 9. XJ branca, então é muita coincidência. XJ branca, ok. Vou dar mais uma pressionada nele, tá? Isso aqui é mais... Ô, Steve, só um minutinho, volta aqui. Mais coincidência, ô, Steve, é que ele tá com a bermuda azul, certo? Então, geralmente quem usa roupa azul aí... É que o cara que me rendeu, ele tava com uma calça azul, então... Eu vou agressivar pra ele agora, eu vou agressivar pra ele. Vamos lá, mano. Esse aí já era, tio. Tenho certeza que é ele, mano. Não há possibilidade. Ó, não tem como nem ver, mas quem é que tá aqui. Joe, a partir de agora a conversa muda. Tá me ouvindo? Tá falando comigo? Tô falando contigo. A partir de agora a conversa muda. Você não vai mais me ver, tá? Você tá ouvindo pelos megafalantes aí, né? Uhum. Sim. O senhor vai me responder com clareza e objetividade. O senhor sequestrou alguém recentemente? Negativo, senhor. O senhor roubou alguém recentemente? Negativo, senhor. O senhor tem alguma filiação com alguma organização criminosa? Negativo, senhor. Aonde o senhor mora? Na favela. Eu vou provar tudo que o senhor falou ao contrário. No motel. O senhor acabou de assaltar um indivíduo. O senhor acabou de sequestrar um indivíduo. E aí, tiozão? Que horas que foi isso? Que horas? O senhor deve estar confundindo aí. Eu tô mandando papo. Agora? Você tem filiação com uma organização criminosa? Negativo. Colega, a tua casa já caiu. A gente tem prova concreta, tem tudo certo, tua casa já caiu. Manda a ideia que vai ser melhor pra você. Tua casa já caiu, tu já tá sendo incriminado. Manda a ideia que vai ser melhor pra você. Incriminado pelo quê, senhor? O senhor vai ser incriminado por sequestro. Quero ver filiação a uma organização criminosa. Quero ver as provas. A tua casa já caiu, irmão. Tu tá preso. Quero ver as provas. Foda-se a prova, mano. Casa vai já caiu, prova, tu tá esse preso, cara vai ser solto, você quer ver, velho? Manda o papo. Senhor. Quero ver as provas. Manda o papo que tua pena cai. Aí. Qual que foi o esquema? Não tenho nada pra falar. Esses caras não vão falar papo. Nunca, velho. Eles são de gangue, pô. Não há possibilidade dele abrir a boca. Eu quero ver essas provas aí. Tá ouvindo, cidadão? Positivo, senhor. Agora é o seguinte. Se eu falar pro senhor que o senhor foi visto, né? Uma região perto da favela ali, com mais indivíduos, né? Fazendo uma tentativa de sequestro aí. O que o senhor me diz sobre isso aí? Que é mentira. Que é mentira, hein? O senhor, com essa mesma moto, né? O senhor falou que essa moto é tua, essa XJ. O senhor tava presente com ela em qual momento? O que o senhor fez com ela recentemente, um pouco atrás? Só agora mesmo. Só agora? Tem certeza? Foi quando eu peguei ela na garagem. Então, em nenhum momento você retirou ela antes? Ontem. Ontem só? Negativo, senhor. De manhã, no caso. De manhã? Pra fazer o ontem leiteiro. De manhã? Que tá porra é essa? Já tá barulhando aí? Escutou isso aí, né, Chico? Falou que só retirou a moto agora e antes só de manhã retirou a moto. Então ele tá falando que foi ele que todo momento só andou com ela. Nenhum momento ele emprestou pra ninguém, positivo. Nenhum momento tá certo. Então. Tá, é tu mesmo, seu trouxa. É o mesmo, né? É, já era. Isso aí já era. Caralho. Vai, irmão. O trouxa ali, ó. Aquele ali, fala aí, ladrão. O trouxa. Se o senhor conseguir trazer o cara lá da que vende o carro, ele viu tudo. O cara que vende carro lá. Ele viu tudo? O cara chegando, me abordando. Sim, e tu sabe o nome desse XJ vendedor aí? Eu não sei, mas eu sei o rosto dele, eu não sei quem é ele. Infelizmente, a gente precisa de uma prova concreta de que foi ele, sabe? Não é só, tipo, a gente precisa de uma foto, a gente precisa de tudo trabalhado. Eu sei que o senhor pode estar certo, mas e a testemunha, o cara lá, o dono da... Infelizmente, a gente não pode incriminar sem nenhuma prova. Ué, mas tá nem testemunha que falar pra você que ele roubou, ajudou a roubar? Pior que não vai, velho. Se eu não tiver a prova concreta, o papel na minha cara, a foto que diga algo... Ué, mas aí não existe, nunca vai ter um crime solucionado.
Infelizmente, não posso. Eu preciso de uma Como prova. Como é que eu vou ter prova? Só foi sequestrado. A única coisa que eu vi foi o número da placa. Olha aqui, ó. E aí você vai estar podendo prosseguir. Nossa, eu não tenho como ter mais prova que essa. Eu falei o número da placa, infelizmente, falei o infelizmente, da moto, antes do cara aparecer ainda. Eu entendo. Cara, tá na cara aquele vagabundo, tá na nossa cara. Só que o sistema é forte, nossa, o sistema isso, é duro. Mas é que tá, tem só chamar testemunha que viu isso tudo. O senhor o tem cara que vende o carro, ele tava lá na hora. Vende o carro. O senhor sabe quem que é o cara? Não, eu vi ele, eu sei quem é. O senhor deseja então, enquanto, envia a documentação enquanto... mesmo? Não, eu vou tentar ir atrás do rapaz lá, do... Okay. Tranquilo, sim, senhor, vou lá tentar achar o rapaz, tá? Aí eu volto aqui na delegacia. Muito obrigado. Certo, lembrando, senhor Toninho, aí o senhor pode, quando o senhor estiver saindo da DPI, o senhor pode estar retirando a máscara. E quando o senhor vir aqui novamente, aí eu peço pro senhor botar a máscara novamente. Muito obrigado aí. Bando de policial frouxo do caralho. Mascarado. Você não vai conseguir ver nunca. E eu já tenho que sair daqui e trocar a roupa. Porque ele pode ter visto ali por aquele vidrinho ali. Bom, troquei de roupa, já peguei a XJ. Agora eu vou lá na concessionária. O cara deve estar lá, deixa eu ver aqui. Aquele vendedor. Vou ver se ele consegue confirmar. Se não, mano, eu vou ter que contratar alguém pra pegar esses caras, tio. Vou até ver ele dentro ali, se ele tá ali. É meio arriscado deixar isso aqui agora, né, mano. Um helicóptero aqui em cima? Ô, espera, mano. É quando você der essa área, mano. Tranquilo. Tem um helicóptero aqui, mano. Subiu, passando aí. Sim. Você precisa entender alguma coisa, mano? Eu tava querendo falar com o vendedor aí, quem é? Esse é vendedor, mano. Você é vendedor, mas tinha um outro rapaz aqui, acho que é aquele ali, deixa eu ver. Tô destinando um vendedor específico. Opa, irmão, tranquilo? Opa, suave. Ô, você que tava aqui naquela hora que os caras me pegaram, mano. Nossa, é verdade, mano. Era eu mesmo, velho. Rapaz, você viu uma moto que tava aqui dentro, aqui? Qual? Tinha uma moto aqui dentro aquela hora que ele chegou. Uma XJ. Uma branca. Ah, que tinha uma placa. Isso, você viu essa moto, viu? Era deles. Era deles, mano. Então, aí que tá, velho. Eu consegui tudo certinho, peguei a placa, a polícia pegou o cara. O problema é que tinha que ter alguém lá pra, tipo, pra falar que realmente foi essa moto que tava lá, velho. Ah, eu sei que era uma XJ, mano. Então, era só isso, tá ligado? Só falar que é uma XJ, que a polícia faz o resto, velho. Ah, demorou. Sei lá. Bora lá, mano? Aí depois a gente resolve esse negócio do carro aí. Demora tempo pra você me levar aí, ô? Levo. Pronto, mano, conseguimos aqui. Você viu o que teve aí do negócio dos carros agora? Então, mas tá tendo ainda, né? É, acabou que sim, ele tem sim. Tem tipo assim, a importação dos veículos, tá ligado? Tipo, o país liberou, agora todo veículo pode ser importado tanto que você quiser, tá ligado? Não tem mais limite de veículo, sabe? Ah, tipo, boa. Esses carros que tem só dois na cidade, essas coisas, não tem mais. Ah, sei. Agora, eu vi que tem uns seminovos aí, né? Promoção. É, tá com vários. Depois vou dar uma olhadinha lá. Deixa eu ver se tem polícia aqui. A polícia ali. Tem como buscar o Diego? Como é que você chama? Opa, senhor. Opa, senhor. Tudo certo? Como é que tá? Tranquilo. Eu tava querendo continuar um negócio que eu abri um processo aí. Ah, tá certo. Me acompanha lá. Correto. O de vermelho. Então, senhor, como eu falei pro senhor, esse aqui é o rapaz que tava vendendo o veículo lá na hora. Ah, esse aí. Qual que é o teu nome, ô rapaz? Meu nome é Davi Taveira, vendedor da concessionária. Davi Taveira? Tá certo. O senhor trabalha só de concessionário ou algo mais? É, isso aí. Eu vendia também uns quartos lá no motel, sabe? Certo. Aí já acabou já. Agora só tá na concessionária. É. Então, ô Tonho, agora que você trouxe o rapaz aí, esse daí que tu falou que ele. Ele tava, viu, né? É, ele tava na hora, ele viu tudo que aconteceu lá. Lá, vai dar. Eles vão lá verificar o cara, tá ligado? Pra ver se consegue achar, véio. Vamos ver. Tomara que sim. Agora eu vou comprar meu carro que eu tava querendo, velho. Tive um prejuízo, vou ter que comprar outra arma. Consigo. Tá de boa. Vamos lá ver esse carro aí. Tomara que não chegue do nada lá também, né? Vamos lá. Mas agora tá cheio de gente, né? Aí leva todo mundo. Aqui, vou deixar até minha moto aqui dentro, velho. Deixar até a moto aqui pra não ter perigo. Ô, pera, mano, quando você detestar. Não, eu vou fazer a venda aqui. Certo, mano. Prossegui lá a venda. Quais são os carros que tá em promoção que você falou aí? Na seminovas? Tipo assim, ó. Não é que é promoção, sabe? Mas tipo assim, os carros que só tinham algumas quantidades na cidade. Alguma coisa, tá, mano? Você quer minha carro? Ah, tô pedindo uma moto aí, mano. O Brasil liberou e agora pode importar o tanto que você quiser, tá ligado? Então, mas tinha uns seminovos que eu vi. Na onde?
Eu vi o anúncio, seminovos, tinha aí. Promoção de seminovos. Tava no Twitter. Não, tava no Twitter, promoção de seminovos na concessionária, se eu não me engano. Será que não foi o outro vendedor que falou, não? Deixa eu dar uma olhada aqui na rádio. Oxi, eu vim pra cá por causa disso, mano. Ninguém tá sabendo de seminovos, não. Oxi, será que foi outra pessoa que anunciou então? É, não sei quem colocou não, mas acho que da concessionária não foi. Caralho, então só tem aquele Aston Martin mesmo, né, naquela faixa. Isso aí, nessa faixa vai ter o Aston Martin. Deixa eu dar mais uma olhada aqui nesses novos. Porra, Aston Martin, velho. Porra, é foda, mano. Eu tenho que achar quem tá com seminovo lá, velho. Vou comprar, mano. E aí você quer esportivo, né? É, esportivo. Bom, o que eu tinha que fazer, eu fiz, mano. Eu acho que a gente... Eu vou falar com os caras da favela lá pra tentar pegar isso eles. Isso aí, lá na Abbe Esportivos. Tem o Aston Martin de 250 e um pouco acima a Ferrari F12 de 350. Ah, pode crer, pode crer. Eu vou dar uma olhada nesse Aston Martin aí, pra ver como é que ele é. Aí demorou. Aí se você quiser confirmar ele, já faço pedido. Tranquilo, tranquilo. Eu vou dar uma voltinha por aí eu vou dar uma olhada e eu volto aí se eu quiser pegar o carro. Não, demorou. Aí... Ah, o negócio lá, se você conseguir me contatar depois, às vezes dá pra você vir aqui. Tranquilo, eu... tranquilo. Acho que ele não vai pensar mais, não. Acho que o cara já ouviu, já tinha que ouvir já. É, acho que vai ser isso aí. Aí, o negócio do carro, se eu não tiver aqui, você pode comprar com outro vendedor que vai ser sempre o mesmo preço. Tranquilo, tranquilo. Valeu. Ah, mas é isso aí, valeu, mano. Valeu. Qualquer coisa lá, só chamar. É nóis, é nóis. Carai. Pronto, fiz o que tinha que fazer, mano. Falei com o cara aqui, agora aquele cara vai se ferrar, mano. Beleza, amigo. Aquele vai se ferrar, tiozão. Não, com essa moto aqui não me pega não, mano. Se ele vir atrás, nossa senhora. Deixa eu ver se aqui na garagem tinha alguém vendendo, velho. Eu vi. Seminovo, mano. Promoção. Tem porra nenhuma de seminovo aqui. Eita porra. Cadê a porrada do cara ali, velho? Tá tranquilo, vamos lá na favela lá, vou falar com os caras, mano. Vamos ver se eles me ajudam a pegar esses caras. A polícia vai demorar o caralho pra pegar eles, mano. Vou ir atrás eu mesmo. Foda é o Pedro, ele não tá aí, mano. Senão eu já chamava ele pra fazer essa parada. Tá viajando, negócio de carnaval, como eu falei, né? Essas roupas aí é foda, mano. Aí, tranquilo. Ah, entendi. Manda aí, chefe. Ó quem tá aqui, mano. Opa. Quanto? Opa, maninho aí? Só encostar aqui. Vou encostar aqui, mano. Quantos por cento, olha aí pra mim? O cara tá aqui, um mano. Aquele cara quer verificar pra mim o negócio. Maninho aí na XJ, rapaz? Pode passar aí, mano. Aí sim, chefe. Valeu. Tranquilo, tranquilo. Ô, deixa eu perguntar um negócio. Fala aí. Mano, você me matou tudo isso aqui lá na garagem. Ah, lá não, mano. Aí é que tá, fi. Aquele que você não viu, não? A moto parada lá no cantinho? A branca, a polícia abordando o cara? Aí pronto, chefe. Foi o filho da mãe que roubou minha moto, velho. Roubou, me levou pra casa do caralho. É os caras da outra favela lá, velho. Me pegaram lá na concessionária e me sequestrou, mano. Hoje, peraí, cheguei. Sequestraram, velho. Me levaram lá pra praia, depois me levaram pra favela deles lá. E depois me levaram pra um canto, mano. Só acho que no meio do caminho tinha uma barreira do exército. Aí bateram de frente. Praticamente todos eles morreram. Só ficou eu e o outro cara que tava me carregando. Então, rapaz, deve ter sido aquele povo do PCP. É, não, foi eles, pô. Foi lá da favela deles, mano, de lá. Foi a XT roxa? Foi a XT roxa que eu peguei. Ah, você tinha falado comigo lá na esquerda. É, pô. O que tinha perguntado pra vocês? Perguntou alguma coisa? Nada, só queria me roubar mesmo e pegar a recompensa. De, tipo, vai chamar a polícia, tá ligado? Pegar a recompensa? Pra me soltar, não sei o quê. E aí, o que aconteceu? Que aquela barreira do exército me salvou, senão eu tava ferrado. Caramba. Aí você me falou, aí eu fiquei rodando aqui pra essas bandas aí. Tô ligado, então. Aí a polícia pegou. Eu achei o suspeito, tá ligado? A polícia pegou o cara. Eu falei, polícia, é esse cara mesmo. A polícia foi lá, soltou o cara, falou que não tem prova. Porra. A porra da moto, a placa, é foda, tudo bate, mano. E o cara soltou. Caramba, velho. Aí é foda, velho. Foda. Porra, é. Tomei o prejuízo do caralho, XT, velho. Poxa. Mas e aí, você pegou na seguradora? É, eu vou ter que ir lá pagar agora, né? Ah. O bom é que não é tão cara, pô. Pagar aí seus 50 30 pau, né? E ainda a arma que eu perdi. Pior arma que eu perdi nessa porra, velho. Porra, aí é foda, mano. Ô, tinha capacete doido. Eita porra, piloto de carro, caralho. É, mano, mas ainda bem que não fez nada pior que você. Não, tá de boa, tá de boa. Tá aí com saúde, tá ligado? Tá tranquilo. Esses caras aqui também. Beleza, pode crer. Esses caras aqui não dá pra falar esses negócios não. Tem que ser só com quando o Pedro tiver aí, mano. Porque quando tiver aí eu vou conseguir se vingar dos caras. Chegou outro ali.
Isso aí não vou esquecer não, mano. Não vou esquecer não. A gente vai atrás desses caras, velho. Lá na favela deles, mano. Esses trouxas. Então é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deu ruim. Mas vai dar bom ainda, velho. Vamos ver no vídeo de amanhã, demorou? Então valeu, falou. Até o próximo vídeo. E fui, velho. Antes de terminar o vídeo, deixa eu agradecer ao Henrique XN, que é o novo membro do canal, Matheus Santos, NF e Arthur Maciel, que são os últimos aí. E também os 10 primeiros comentários do vídeo de segunda. Meu Macho, porra, aí é foda, hein? Zezinho de Souza, Danilo Augusto, Uriel Eloy, Henrique Gomes, Luciano Nogueira, Marcelo Paixão, Rafael, João Vitor e Gaguinha FF, que eu tenha pulado algumas pessoas anterior. Então, só comentar de novo, cara. Às vezes vai acontecer isso, porque eu tenho que fazer tudo, mano. Então, foi mal aí se eu esqueci de falar seu nome. Então, deixa o like, compartilha, valeu, falou e fui, velho.